não dá para esquecer. Antes da água chegar, era tudo muito difícil. Programa Água para Todos. 15 anos fazendo mais por quem mais precisa. É água, desenvolvimento e empregos para os baianos. Aqui em Camaçari tem ampliação do sistema de abastecimento de água e do esgotamento sanitário. Tem também a macrodrenagem dos rios Ipitanga e Joanes em Lauro de Freitas. Sem falar da aprovação dos planos municipais de saneamento básico em Itaparica e Vera Cruz. E vem aí as ampliações do abastecimento de água de Candeias, Dias d'Ávila, Mata de São João e São Francisco do Conde e novas escolas em Camaçari. Mudou foi muita coisa nesses anos, viu? É trabalho tamanho G. Olha aí a Via Metropolitana, adiantando a vida dos baianos. Trabalho bom é quem cuida da gente. Bahia, meu orgulho, vamos em frente. Governo do Estado, Bahia, meu orgulho. É o governo que cuida da gente.